O que que adianta viver na sombra? E preferir te acompanhar com o rosto. Ah, vou sair lá, mano. Vou sair aqui. Quando eu chutar lá, não tem nada. Deixando aqui. Beleza. Deixou alguma coisa ali embaixo? Só uma pistola. Daqui eu deixo o blog. Eu vou voar além deste lugar. Olha aí, Becker, o que que tu deixou pra trás? Difícil. Quer? Sei. Ah, tava na casinha. Deixar o quê? Vai fechar isso aqui. Aí sim, aí. Conversando. Trocar as coisas. Quebraram os barris aqui. O legal é que eu te dei a arma, matei o bot e peguei a mesma arma. Eu não mato o Rain. Aí é a gente. Muito nacional,
eu Ué, morri. tá trocando? Não, tem que ir aqui na. Ah, No tá. meu abrigo. Existe. Se alguém achar a dominação de fogo, marca, ou se pegar, me empresta só pra fazer a missão. Só destruir o negocinho de repolho. Falaram algo comigo, eu não ouvi. Agora eu tô ouvindo de novo. Ah, esse jogo virou uma parada muito zoneada. O jogo virou uma parada muito azeitada? Se eu sou o iluminador do inferno. É multiplayer. Na frente, muita gente na frente. Ah, vejo. Na minha frente. Essa arma com o silenciador fazendo barulho, que jogo arregaçado, né? cara. Ele quebra Só toda a pra tu, só experiência. pra tu. Pra mim não fez barulho, não. Olha o sapinho ali. Aqui embaixo. É boteco, tem outro lá atrás, ó. Não, era três? Não. Era três. Correu ali na frente do Ricardo hoje. Estando em distância. Um carro ali, né? Ah, o cara fugindo. Um sniper aqui. Cheia de fogo. Pegaram comigo. Baixo. Desceu. Pode ou não? Fala, velho. Não, player, player, player. Batei um.
Cadê o cara? Aqui na minha frente. Calma aí, Ricardo. Calma aí, calma aí. Morre não. Peguei. Morre não. É que deve ficar só eu e eu não sou bom. Iluminação de ar. Cadê todo mundo? Morreu todo mundo? Morreu. É, tem o negócio aqui, ó. Tem aqui, Mude. Não! Ah, tem que pegar? Vem aqui, múltiplo! Tamo aqui, tamo aqui. Vocês são um chinelo, velho. Cara! Que é, cara? Tá me recuperando minha vida. Ó a gente aqui. Mas não era pra recuperar a vida, já tinha um negócio aqui, cara. Era que não tinha mais gente pra seu lado ali. E tu não pegou o bagulho, vagabundo? Sapo voando. Já volto, vou ver se dá pra fazer a missão ainda. Ah, já vou indo também, que é safe. Ah, não dropou aqui o caminhão. Talvez tenha na cidade. Olha só, cidade! Como é que ele tá aberto ali? Nossa, vou nada, tem uma ilha aqui, mano. Que é assim, mano. Chupa, achei ouro. Ela que me fica pra trás, né, mesmo? Ah, não achei. Se alguém achar o carrinho de repolho, avisa. Aquele que tem que quebrar. Ah, sou eu. É isso que eu tenho que quebrar. Uma galinha. Ó, matei um aqui, hein. Falta mais dois. Às vezes foi um que a gente tinha matado. Não, não. Tem dois aqui. Tem um grupo aqui. Eu vou fugir daqui. Eu tô morrendo. Tô indo pra tu. Tô de boa. Tô de boa, tô morrendo. Tô indo pela... Venha, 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 o cara tá aí. A música tá cercada. Já foi, Gê. Ai, meu Deus! Abre aqui, meu Deus! Tô fugindo, velho. Morrendo. Morrendo, o cara escolhendo a arma. Cara. Miserável. Tô morto, eu vejo uma mesa e não encontrei. Deixa eu ver lá como é que tá. Bora lá então. Eu não tô lá. Tá, tem fogo aqui.
Olha, fogo eu já tenho, falta. Ah, acho que aqui embaixo tem um negocinho. É, né? Tá muito ruim lá. Tá. Tu morreu onde, meu tipo? Dentro? Ah, ali vai de fora ali, ó. Um pouco pra fora. Bem mais só. Perto do poste ali, basicamente. Ó, tem um cara correndo aqui na água. Aham, eles estão indo embora aqui. Vamos fazer a aí. Acho que dá pra me revender aí mesmo já. Ah, claro! Com certeza, meu. Aqui. Os caras nem vão voltar como se fosse um pedaço de carne, eles o Alex do Madagascar. E a graça da vida é qual, cara? A graça da vida. Xabroca tá blandear a carne pra mim. Pô, né, não, mulher, vamos correr. Becker, fora tu, o que eu tenho que comer com o Rio Grande do Sul? E carne, claro. Não a sua. Além da sua. Tá vendo aqui embaixo? Aqui. Tem outro. O bot. Caraca, meu. Em cima do telhado. Bota a cara, vagabundo. Bota a cara. Em cima do telhado. Becker, fica aí. Vai me avisando. Tô no bala. Ah, já chegou. Será que tá triste aqui, tá tenso aqui. Pode vazar. Caraca, vai ser não. Vendo eles. Aqui, ó. Opa, não. Ah, não marca. E aí, Tolete? Tem aí na frente, Beck. Caralho, o Mutico pegou o pior lugar. Eles estão por baixo. Achei que eles estavam por cima. Parece que deu ruim, hein? É mó legal o cara tá parado, rilando e não sabe que tem alguém mirando. Daí dá tempo de tu mirar certinho no meio do cocão dele. Ah, já tá acabou a fruta.
Ah, matou o Poseidon. Ah, tá. Aqui comigo, aqui comigo. Esse arma tá longe. Aí, tá acertando, tá acertando, tá acertando. Boa. Tem um aqui, aqui embaixo, aqui embaixo, aqui embaixo, na árvore, na árvore. Vem me relar, mano. Calma. Tá tomando teu cu, rapá. Tem que ir, Ricardo. Tem que ir, Ricardo. Não, o kit tá ali atrás, eu já pego. A gente mais um. Achei. Que balinho. Ele não tava te vendo? Não, tava, mas quer dizer, não sei. O flechão no meio do morro ele deve ter visto. É, tá virado pra mim, pra ele. Dois meses que eu estava com o professor.